Então agora vem cá! Em Patos de Minas, uma mulher foi presa na BR-365 por transportar drogas em uma mochila. O destino final dela era entregar o entorpecente lá no Rio de Janeiro, mas aí ela estava cortando aqui a nossa região. Tatiana Ribeiro na tela do nosso Balanço Geral, trazendo essa informação pra gente. Tinha muita droga com essa mulher nessa mochila, né, Tatiana? Conta pra gente aí como é que foi essa abordagem por lá. Então, Júnior, foi durante uma fiscalização em um ônibus que saía de Caldas Novas, em Goiás, com destino para o Rio de Janeiro, né? Os agentes da Polícia Rodoviária Federal perceberam que na inspeção, uma mulher de 22 anos, ela estava muito nervosa. Em conversa com a suspeita, ela não soube responder questões básicas como o motivo da viagem. Os agentes também perceberam um forte odor que saía de uma mochila que estava em cima da poltrona da jovem. Ao abrirem, encontraram tabletes de maconha, uma sacola com crack e outra com skunk. A mulher contou que pegou a mochila em Uberlândia e que levaria os entorpecentes até o Rio de Janeiro. Por conta disso, a droga foi apreendida e a mulher presa em flagrante e levada até a delegacia da Polícia Civil de Patos de Minas. Ela vai responder por tráfico de drogas. Júnior. Ê, povo maconheiro, olha lá, rapaz, tablete de maconha pra todo lado, é pra uma viagem longa, hein? Que isso, você atravessou o estado inteiro. Ô, dona, me ajuda aí. Ô, povo, arrisca demais, velho. Você é doido, velho. Atravessou o Rio de Janeiro, ia entrar no Rio de Janeiro com esse monte de droga na mochila. Provavelmente a polícia já tava ligada, né? Presenciou, foi fazer a abordagem e lá estava ela, nervosa, entregou o ouro, hein, minha comadre? Presa por tráfico de drogas, né? Tráfico interestadual, independente da origem. Se a informação se configurar, vai aumentar a pena, minha senhora. Não é brinquedo, não.